Fala galera do YouTube, aqui fala da vizinha, galera, com o vídeo hoje, eu tenho uma parceria aqui, gente. Na verdade é meu amigo, digo. Galera, eu gosto muito. Já tá ouvindo o barulhinho dele? Ó. Viu? Tá bicheiro. Eita, ele tá com raiva, gente. Aqui, eu vou mostrar ele aqui, ó. É o Spikeito. Spike, olha aqui, Spike. Olha aqui. Olha pro outro. Ele é meu cachorro, gente. Ele é meu cachorro. Vocês viram como esse cachorro é fofinho? Galera, hoje eu tô aqui na minha casa, ó. Minha casa é bonitinha. Ele tá aqui, ó. Tá aqui comigo, ó. É meu cachorro mesmo, ó. Cachorro fofinho. Ele gosta de cheirar em isso aqui da raiva. Galera, vocês perceberam uma coisa? Que hoje eu tô gravando vídeo, mas, tipo assim, demora pra gravar vídeo, porque... Eita, ele fez cocô aqui. Então, gente, eu demoro pra gravar vídeo, é porque é por causa de uma coisa. Eu tenho pouco jogo, né? Eu não sei encontrar jogos. Eu gravo Slither e umas coisas. Então, gente, é difícil, né? Eu sou forte. Eu não sou forte. Eu sou fraco. Galera, vocês estão vendo que eu tô com meu amigo Spike. Hoje o tema é sobre o Espiga. Ele tá com raiva. Vocês perceberam isso? Isso que dá raiva. Cadê ele? Tá aqui, tá aqui, ó. Olha que fofinho. Olha aqui, Spike. Olha aqui. Ó, parado. Ó. Ele tá com raiva. Eita, cachorro. Gente, hoje eu vou mostrar um pouquinho da minha casa. Como... Galera, um dia desses, eu acho que no sábado ou domingo, eu vou gravar vídeo. Desafio do travessão com os moleques. Espero que vocês gostem, mano. Vai ser da hora. Eu vou trazer 2 bolas. E eles vão trazer 3. Eu acho, não sei quantas. Mas tudo bem, a gente vai fazer desafio do travessão. Galera, bate like aí, por favor. E também tô precisando. E se inscreva no canal do amigo chamado Marcos Felipe. Os vídeos dele é muito da hora. Ele joga Minecraft. Eu quero jogar Minecraft online com ele, mas eu tô tentando. Isso que eu não consigo. Galera, vocês viram que esses vídeos de War Robots, isso daí mesmo? Não sei se vocês acharam da hora, mas é da hora esses vídeos, sem zoar. É da hora esse jogo. Vocês vão ver aí no Play Store isso. Vai no computador, qualquer negócio, celular, isso, tablet. Galera, se inscreve lá, War Robots. Esse jogo é muito irado, gente. Eu tô na fase 24. Eu quero passar pra 25, 30, galera. A fase 30 é muito da hora. O nível, né? 30 é muito legal. Você vai ficar aí último lá. E isso, aí o primeiro, na verdade, né? Vai ficar aí primeiro lá. O cara mais bom, os caras das lendas, isso. Então, pra mostrar, esse jogo é muito da hora, galera. Vai dar um azulzinho pro meu Spike aqui, ó. Ai, nenenzinho fofo. Dá um tchau, Spike. Tá com inveja. Eu acho que ele tá querendo entrar pra dentro da minha casa, hein. Ele quer entrar dentro da minha casa, com certeza. Ó, fica olhando. Eu vou abrir aqui, ó. Ó lá, ó. Ó, fica olhando, ó. Ó, vocês viram isso, né? Vocês viram? Vocês viram isso? Ó. Cadê? Viu, gente? Ele quer entrar dentro da minha casa. Não sei porque ele tem que ficar aqui fora, porque vai ser limite lá dentro. Isso que dá raiva. E ele acabou de me lamber aqui no braço. Dei Spike. Galera, esse vídeo, eu quero que vocês dêem like. Por favor, deixe o gostei. Eu tô precisando de inscritos, por favor. Manda alguém se inscrever no meu canal. Galera, mais pra frente eu vou convidar um moleque pra jogar comigo online, qualquer coisa. Manda uns jogos aí pra mim, por favor. E falou!